Fala aí, galera, meu nome é Patriota, ladies and gentlemen, sejam bem-vindos a mais uma play de Fortnite. E no vídeo de hoje a gente tem o quê? Nós temos Marvel dentro do Fortnite. Mais Marvel. Sei lá, quantas skins da Marvel tem dentro do jogo? Se a gente olhar aqui, a gente tem uma skin aqui separada, aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 4 aqui, 65 skins da Marvel dentro do Fortnite. Mano, isso é um absurdo, é muita coisa. E agora vieram mais duas. A gente tem Hulk, que acho que se a gente olhar pela loja é melhor, que dá pra ver tudo aqui. E a gente tem ela. Tipo, ela. O nome dela se escreve ali com H, ela. Mas ela. Que acho que é a irmã do Thor, não é isso? Acho que é a irmã do Thor. E o Hulk boladão aqui, que eu acho, não sei como é que se fala isso aqui, mano. O nome dele é Hulk Campeão de Sacar. Ele saca o dinheiro da tua conta. Com estilos também pro Lego, né? Tudo entrando pra dentro do Lego. A parceria aí bizarra toda que tá acontecendo. Mochila, picareta e envelopamento. Já ela, aqui ó. Ela tem dois estilos. Ela tem esse estilo aqui. E trocou. Aí, esse estilo daqui. Também tem a versão dela do Lego, que ficou maneira. E a capa pra usar nela. Meu Deus, tá o Hulk ali. E uma picareta. O grande problema dessas skins aqui, que tem esses chifres grandões, que às vezes você tá andando numa muretinha pequenininha e fica aparecendo chifre andando ali, tá ligado? E aí não é tão legal. Mas se bem que, né, o Hulk deste tamanho aqui, amigo, aparece ali o moicano dele, etc. E ele tem esse outro estilo aí que você consegue tirar o capacete dele. Eu confesso que essas duas skins vieram meio que do nada pra mim, assim. Eu não sei se tá saindo alguma coisa nova que tenha eles dois. Ah, os leakers vazaram isso antes de sair, mas quando os leakers vazaram isso daqui, foi uma surpresa. Eu tenho que falar isso porque senão alguém vai falar: não, mas já vazaram antes. Não me diga. E além disso, como eu falei pra vocês no vídeo de ontem do lobby do Tijolinho, a gente tem aqui o passe do Avatar totalmente liberado. E a gente liberou finalmente a Asa Delta aqui do APA, tá? Eu pensei em falar, jogar mais com eles aqui, jogar com esse Ang daqui, que eu achei que ficou bem legal, cara, esse Ang. Mas como o Hulk acabou de sair, ontem foi o lobby do Tijolinho, não deu pra jogar com ele. Eu vou jogar com ele amanhã, tá? Eu tenho essa intenção de jogar com o Ang amanhã, usando o APA e usando o set dele completo aqui. Eu falei sobre isso, mas vou perguntar pra vocês agora. Vocês já viram bastante dessa skin rodando dentro da partida de vocês? Essa daqui em específico, que a Epic liberou todos os desafios na quinta-feira. Foi quinta? É, acho que foi quinta. E assim todo mundo consegue liberar ele com mais facilidade. Tipo, só você pegar o passe agora e fizer os desafios, você já libera ele. Meus lobbies tá tendo bastante, e no Patreon é ontem tinha também. Bom, pro vídeo de hoje a gente vai jogar com o Hulk completo. Eu fiz um set aqui, na verdade eu não mudei muito, né? Eu deixei o Hulk com essa mochila, que é a mochila dele, com a picareta dele, e eu coloquei isso daqui, só de roleplay. Mais engraçado é que quando você usa isso daqui, não tá aparecendo agora, mas normalmente aparece uma capa. Tá bugado. Ou vai ver a capa tá aparecendo porque é o bug. A gente não sabe agora mais o que que é o certo e o que que é o errado. A gente só aceita. É o bug, vem o bug com a gente. Então é isso. Ladies and gentlemen, vamos lá, vamos brincar de Hulk. Vamos ver o que acontece. Let's do this. Ixi, é Eagle, velho. Não, se ficar pago, a gente vai todo mundo pro Mirk. Compartilhar lá nossas coisas no Mirk. Opa, mas que very nice. Thank you. Mini shield. Também serve. A volta do MySpace. Cara, eu não usei nada disso, velho. Eu sou novo, mano. Quando eu cheguei aqui, já tinha já iPhone, basicamente. Nasci na era do iPhone. Novo calvo. Caraca, mano. Pô, o pior de tudo é que vocês ficaram zoando lá o desenho, falando do moleque lá que ele desenha bem. Que isso, cara. Caraca, de todas as pessoas que estão presentes aqui agora, nesse momento, a última pessoa que eu imaginei que iria querer me caluniar é você. Tá, isso é uma decepção grande. Eu não tenho noção. Tamanho da decepção, Maxtoy. Ó, tá vendo esse bot aqui, Maxtoy? Imagina que é você, ó. Tá vendo? Tá, isso não foi bom.
Balinha de longe. Sofrência, né, mano? Por que meu último tiro não saiu? Hot bugs. Ô, mano. Ai, quase que o foguinho me levou, tá? Eu com essa Eagle cansada aqui. Pô, pior que eu dei 2 de 85 nele ali, mano. Bem maneira, bem estilosa. Que é isso aqui, cara? Cara, os tiros não pegam no cara! Cadê o cara? Ué. O cara não tá aqui? Meu Deus do céu, não para. Ah, ela desceu. Ela tá lá embaixo. Ah, todo mundo tem poder pra voar, menos eu. O Hulk. Tem um cara na... Deus me livre. Na época não tem nem vergonha, mano. Isso aqui é o pior. Seja aí bem-vindo ao Team Patriots, my friend. Bora. A situação pro Hulk não tá muito boa. Usa um carro pra ir pro outro carro. Tox. Top essas a Delta. É maneira. Hulk espartano, deus do trovão. Você me entende? Ainda bem que é um bot, porque o meu tiro pegou na planta de uma maneira tão mentirosa. O meu tiro de pump. Eu achei que era o player que tava lá, mano. Seja aí bem-vindo ao Team Patriots, my moça, friend. Peraí. Que... Não tem mira, ninguém tem mira. Não tem mira no jogo, acabou. Acabaram as miras. Ah, por que eu tô carregando isso aqui, velho? Como que um Hulk sai daqui? Desse tamanho, andando no aberto, parecendo um hipopótamo verde. Aquilo é um bot, 100% de certeza.
Opa, tá tretando ali. Tomou tiro. Pra caraca, ele tá zoado. Ai, tá sem o carro dali. Quem que tá atirando nele? Da onde? Ah, deve ser do mato. É do mato. É do mato. Então, ou seja, toma. Hook smash. Hook dead. Hook dá ré. Pera, tá brincando. Pera, não. Impossível, cara. Impossible. Tem que ter alguém aqui. Eu vi o cara fugindo do maluco ali. Não faz sentido isso. Bom. Não existe mira nesse jogo, velho. Beleza. É o seguinte. O plano é o seguinte. A gente vai pegar... Putz, o cara tá com a R boa, né? Caraca, que susto. A gente tem bolinha e a gente tem coragem. Tá carregado, vamos. Não é ela. Não é ela com o medalhão. É outro preia. Eu tenho um plano. Vejo ela lá em cima. Tá tomando tiro. Quando viu, eu já cheguei. Esse era o plano. Cheguei de fininho e de lados. Boa. Não, agora a gente começou a fazer a gameplay. O que eu preciso fazer é ir ali, pegar a aguinha pra eu poder seguir esse cara aqui que tá com o medalhão do cérebro. Ou fugir dele, né? Tem essa também. Eu não vou direto pra ele, não. Vou dormir para matar a fome. Ué. Não. Não. Tudo menos isso. Nossa, ainda não pega se eu tiver com isso aqui? Meu Deus do céu. Beleza, eu sou um Hulk. Gigante aqui. Com medo. Vou abrir esse bolso de roleplay. Opa, tô sendo seguido. Ele já me viu, deve estar atrás de mim. Tá, já vi ele já, tá lá atrás, ó. Então, cara, velho, eu não vou brigar aqui não, mano. Na moral, brigar do lado dessa água aí é a pior coisa que a gente pode fazer, velho. É a palhaçada de voa pra cá, corre pra lá. E mesmo eu também, a mesma coisa. Vou ficar fugindo do cara se eu tomar uma pressão forte. Esquece. Ele tá vindo atrás de mim.
Ela voou? Tá difícil, o negócio de carro tá difícil mesmo, viu? As situações dos carros do Fortnite estão complicadas. Ah, ele tá tretando aqui. Eu vou esperar um pouquinho. Deixa estabilizar. Muita gente viva, velho. Pra essa safe aqui. Sabia. Por isso que eu tô aqui embaixo já. Reto. Olha ela ali, ela ficou muito mal, mano. Ela tomou 50 e 70, velho. Olha lá como ela tá. E tem outro cara lá, ela seguiu outro cara. Cara, eu tô partindo do princípio de que o cara que tava aqui em cima comigo saiu, tá? Se ele não saiu, eu tomo. Ó, é os caras que estavam tretando. A gente... Esse aqui que tem os dash. Não é ele. Errei. Eu falei errado. Quê? Não vou ficar andando nem ferrando. Oi. Eu deveria ter trocado o medalhão, né? Bom, deixa eu dar uma repaginada aqui nas minhas coisas. Espera aí. A gente achou bolinha aqui, não achou? Galera, onde a gente tinha que... Aqui. Alright, fly with me. Alright. Alright. Esse carro com certeza tá todo cagado. Já tô vendo que tá faltando roda nele. Pegou o tiro, velho. Que mentira. Fiquei preocupado ali em cima. Não! Ah, velho... Não faz isso, Hulk. Caramba. Posto os dois ali embaixo. Ok.
Ah, para, velho. Pulado demais! Nossa senhora! Toma o Hulk! O Hulk Keystar! É louco, irmão! Tá maluco! Essa ele não entendeu nada, velho. Ele achou que eu tava fugindo, acho. Ele achou que eu ia fugir. Foi a mesma coisa que o cara fez comigo hoje, eu acho. Nossa senhora!